A Coreia do Norte exibiu nesta quinta-feira ao mundo seu novo míssil intercontinental, lançado ontem. Um modelo maior e mais bem desenhado que evidencia os avanços armamentícios do regime, ainda que haja dúvidas sobre a verdadeira viabilidade do arsenal norte-coreano. As imagens mostram um projétil de ponta mais arredondado e com maiores dimensões do que o testado em julho, o que faz crer se tratar de um novo modelo. O ditador norte-coreano Kim Jong-un aparece vistoriando o míssil antes do lançamento. Em imagens divulgadas pela imprensa da Coreia do Norte, Kim é aplaudido por militares e parece estar bastante satisfeito com o resultado do lançamento. A comunidade internacional mais uma vez condenou as investidas nucleares da Coreia do Norte, mas em reunião do Conselho de Segurança da ONU, a Rússia vetou novas sanções ao país.